hoje está diretamente, é claro, de uma das grandes festas do nosso estado, o Arraial do Anauá. E eu convido vocês para curtir tudo, absolutamente tudo que rolou aqui, desde o meu início da minha montagem até, é claro, as melhores quadrilhas. Confere aqui no Sul Dessas. Porque não somos obrigadas a nada, meu amor. Olha, agora sim já tô prontinha, amores. Olha, make toda feita, peitão também, peruca, figurino e é claro que daqui a pouco a gente se vê no arraial, porque esse arraial tá babado demais. Tudo isso você vai ver no meu programa. Olha só, gente, toda a quadrilha tem os seus últimos retoques e as meninas aqui, olha, estão cooperando uma com a outra. A Naira tá ajudando a noiva nos últimos detalhes e isso é que faz um verdadeiro quadrilheiro, tá? Eles se ajudam. Gente, olha que coisa mais fofa que eu encontrei aqui no arraial. Aqui o pequeno Lucas e a Esté. Vamos falar com o Lucas, tem quantos anos? 4 aninhos. E você vai dançar legal no tablado? Não. E tem a Esté, olha, a Esté. Esté, tem quantos anos? Tá nervosa? Tá ou não? Ah, acho que ela não tá, não. Lucas, você gosta muito de dançar quadrilha? Muito? Ai, olha, daqui a pouquinho então a quadrilha deles vai estar no palco, olha, dessas fofuras. Lucas e Esté. Gente, estamos se do maior espetáculo do mundo, por Arroz no São João. Gente, olha, o mais babado de tudo isso é que as quadrilhas hoje em dia são tradicionais, mas também trazem, olha, diferencial. Essa quadrilha tá propondo um cabaré de grupos. Você tá podendo? Com vocês, senhor jurado, ao vivo! Gente, deixa eu explicar pra vocês o que tá acontecendo. Teve um probleminha técnico e a quadrilha não saiu e tá cantando e dançando, mesmo sem som, e tá emocionante, olha. Aqui no Arraial do Anauá tá acontecendo mais uma premiação de uma quadrilha e vale a pena se emocionar com a gente. É folclore, é Brasil. Gente, começou a chuviscar, mas como a Gonzagão já tá no tablado, eles não podem mais sair. Tem que ficar até o final. Mesmo que caia um toração e começou a chover, amor. Eu vou sair porque minha maquiagem vai topar, né, gente? Mas eles vão continuar no tablado. E agora, bicho? Gente, olha só, a coisa mais fofa são os pequenininhos que acompanham os pais, geralmente aqui, os pequenos quadrilheiros aqui atrás, olha, tudo dançando, a coisa mais fofa. Tá presente, Santo Antônio, São Pedro. Gente, estou aqui nos bastidores com ele, nosso boneco, olha que graça, tá? Eduardo, noivo, tá nervoso da explosão? Tô nervoso, a gente sempre fica em uma estreia, ainda mais um arraial tão grande como o Arraial do Anauá. É normal sentir o frio na barriga, a gente nunca vai deixar de sentir. Menino, e não é a tua primeira vez como noivo, né? E já tá assim. Eu já falo pra mim que no dia que eu não senti o frio na barriga em uma estreia, eu paro de dançar. Então, eu tenho toda estreia eu sinto. Gente, olha o figurino completo. Ai, luxo. Ai, Eduardo, boa sorte. Obrigado, Soledad. Gente, tô aqui, olha, com a minha amiga Patrícia Cheryl. Eu pra hoje. Ah, aqui os meninos da explosão. Gente, e essa concepção? Menina, vai ser bafo. Vai ser babado? Vai ser maravilhoso se a chuva não tomar meu pique. Bonecos do São João. Bonecos do São João. Enquanto isso, vamos no milho e no... E no quê? Deixa pra lá. Deixa pra lá. Simbora, explosão! Porque foi assim, pessoal! Se começou a história dos bonecos! Gente, a mistura do arraial tem de tudo, tem até a cuca, tá bom? E essa cuca é perigosa, olha, é perigosa, cata ela. Toda essa gostosura. Toda
o quê, Cuca? Gostosura. Tá vendo aí na Cuca? Aí, boizinho, não chega lá não. Dona Cuca vai fazer um feitiço. Presente o som da resistência negra. Quem sabe, canta junto com a Amor Caipira. Amores, olha, a terceira idade também tem vez aqui no Arraial do Anauá. E olha que coisa mais fofa. Eles dançando com toda a alegria e animação que só eles têm. Por que não o Arraial tem espaço para a terceira idade? Aqui tem sim. Gente, olha, tô aqui com a Natana, ela que é a noiva da Sinha Benta. Tá nervosa, Natana? Muito, mas confiante. O que a Sinha Benta vai mostrar pro pessoal? A gente vai mostrar hoje muita garra, força e principalmente a preservação da nossa água, do planeta Água. Olha, e ela tá incrível. Vou já mostrar o look dela. Olha. Olha. Melhor noiva do Brasil 2016 e melhor noiva do Arraial do Anauá 2018. Se Deus quiser. Ah, essa é Natana, gente, tá belíssima. Olha, arrasou. Gente, olha, a nova geração da Sinha Benta, a Aninha, só tem 9 anos. Aninha ama dançar quadrilha? Adoro! Já me chamaram até pra Coração Caipira. Sério? A rainha da Coração Caipira me chamou pra ir. E você não aceitou? Não, que eu sou fiel à minha quadrilha Sinha Benta. Viu? Então já tá acostumada a subir no tablado. Nós não vamos subir no tablado, mas é meu sonho subir nesse tablado e quebrar esse tablado pro nosso arraso. Viu, gente? Essa é a Aninha, olha, que arrasou. Gente, olha, um dos itens obrigatórios aqui no Arraial do Anauá é o casamento que tem que acontecer. Todas as quadrilhas realizam casamento para que realmente possam aí não perder nenhum Você aceita pontinho. Luana Luar como sua legítima esposa? Sim, aceito. Gente, olha, eu tô aqui com eles que estão representando a rainha da diversidade aqui e também minha amiga que tá em todas, a Amor Bailarina, tá aqui hoje no teatro. Meninos, como é que é a emoção de dançar numa quadrilha? Fala pra mim, rainha da diversidade. Ai, gente, é muita emoção, é tudo. Como é que é representar toda uma classe, né? Afinal, você tá representando, é a rainha da diversidade. É honra representar. É muita honra, é luxo, é glamour, é muita frescura, é babada, é confusão. É confusão. E a senhora, meu amor? Frescação. E a senhora tá em todas, hein? É, assim, é sempre bom ajudar todas, né? Tá todo mundo unido, aquela união, aquela garra, nada de uma querendo derrubar a outra. E assim vai, para ver quem vence melhor, né? Cada um mostra seu trabalho diferente. Agora conta um babado pra gente. Vocês já pegaram algum quadrilheiro? Fala a verdade! Eu não. Para, mentira! Nunca pegou? Não. E a senhora? Eu também. Ai, gente! Ai, olha, querendo ser virgem, gente. Isso aqui pega todas, gente. Mas vocês estão no nosso coração. Chega da vacuba. Eita, sanfoneiro da conta serena. Esse bebê é o mocodoró. O caju passou uma semana enterrado. Ó, segura. Pessoal, bora vender pra feira, bora. A nossa grande campeã do Arraial 2018, grupo especial, a quadrilha Eita Juninho! Amores, olha, o Arraial chegou ao fim, vocês já podem perceber que não tem mais ninguém aqui no nosso, espaço que era das quadrilhas, mas eu quero mandar um beijo pra todo mundo e esse programa é um resumo do que foi a nossa festa aqui, o Arraial do Anauá, em Boa Vista. Claro que eu já convido vocês pro ano que vem, passem por aqui, curtam o nosso Arraial, que é maravilhoso. Olha, falando das campeãs, a grande campeã do grupo especial foi a quadrilha Eita Junina e do grupo de acesso Espantalho Junino. Olha, ano que vem a gente se vê com certeza absoluta. Quero mandar
mandar beijo para quem me ajudou muito. Beijo para Zulay Rivas, para Adeilton, também para Beth, para Paulinha. É claro, eles que me maquiaram durante essas noites todas. Tem também, é claro, a pessoa responsável pelos meus figurinos desse arraial, que foi o Marcos. Beijo, Marquinhos, obrigado pelo carinho. E olha, agradecer esses parceiros aqui incríveis. Sem eles, esse programa não estaria no ar. Olha, não esquece, curte, compartilha, comenta e, acima de tudo, faz que esse canal bombe, hein? Então a gente se vê na próxima quarta-feira. Beijo e até lá!